Santiago? Ele me ligou dizendo que não poderia vir essa hora porque ele tá no treino, mas apesar. É, me ligou também, falou essa parada aí mesmo. E a doutorzinha também não tá aqui, não. Eu a dispensei dessa reunião. A mademoiselle não vai despedir a gente, não vai? Ô, Cindy, você já ouviu que o medo é a vontade que aconteça? Não ouvi, não, e nem entendi, mademoiselle. Você fala tanto e tem tanto medo de ser demitida que um dia isso vai acontecer. Ah, mas eu não tenho vontade de ficar desempregada, não? Não, já dá-me paciência. Bem, eu chamei todos aqui para avisar que eu já resolvi tudo. E em breve nós vamos reinaugurar o Mademoiselle Olympia Night Club. Em breve quando, mademoiselle? Será logo. Mas eu já te aconselho a preparar novos drinks para a clientela. É nóis, madame. Eu quero fazer uma grande festa de reinauguração. Eu quero um evento pra abalar São Paulo. Tem algumas novidades pra apresentar o Colúmpio. Sua estrela. Eu vim aqui, eu vou brilhar mais do que nunca, mademoiselle. Eu vim aí, junto com a medrosinha da Cindy. As duas só vão estar na reinauguração se consertar a emburrada que fizeram com Bernardo e Leandro. Ué, como é que a mademoiselle descobriu? Um dos dois entregou a gente, Cindy. Ou vocês dão um jeito de compensar que eles dois já estão fora. São meus clientes fiéis, eu não quero aborrecê-los com a presença de vocês.